E a próxima parada do dia é para conhecer esse parque aqui, ó, o Parque das Pedras do Silêncio. Vamos lá, galera. Agora nós estamos aqui no parque, no Pedras do Silêncio. E o parque é muito lindo, é outro lugar que vale a pena conhecer aqui em Nova Petrópolis. Que as cidades do sul do Brasil são lindas, isso com certeza você já sabe. Mas se você planeja vir à Serra Gaúcha e busca passeios diferentes daqueles que estamos acostumados a ver sempre, nós temos uma indicação para vocês. Não deixem de conhecer o Escultura Parque Pedras do Silêncio, que fica em Nova Petrópolis. Ao longo do passeio, você vai encontrar bancos e muitas sombras para contemplar o silêncio que só a natureza traz. O passeio é autoguiado, permitindo que cada um possa fazer a visita no tempo que achar necessário. Conheça a história e a cultura da imigração germânica de Nova Petrópolis através da beleza da arte da escultura em pedra, disposta em uma composição de vegetação nativa e paisagismo. As esculturas representam as profissões, os costumes e tradições, além das faces de vários imigrantes. Segundo os idealizadores, no Brasil não há nada parecida com a proposta oferecida pelo parque. E ele foi pensado justamente com a intenção de ser um atrativo único, diferente de tudo que já se viu por aí. Todo o processo demorou 3 anos para ser concluído. E desde novembro de 2014, o Esculturas Parque Pedras do Silêncio está aberto à visitação. Então você já sabe, né? Anota essa dica. Para uma experiência única, histórica e de tirar o fôlego, não deixe de visitar o parque, em Nova Petrópolis, o Jardim da Serra Gaúcha. Thank you.
Ainda na estrada entre as cidades de Gramado e Nova Petrópolis, vale a pena dar uma paradinha em alguma feirinha de morangos. Há uma vasta plantação da fruta à beira da rodovia. O local é imenso, com diversos fornecedores, onde você pode parar e passear entre as plantações e fazer a sua própria colheita. Além de encontrar geleias caseiras e muitos outros derivados de morango e também produtos típicos da região. Nós compramos os nossos morangos e, gente, pensa no morango lindo! Aproveito para convidar vocês a assistirem o vídeo anterior a esse, aonde a gente mostra mais pontos turísticos aqui da cidade de Nova Petrópolis. Agora a gente vai voltar lá para Gramado e aproveito também para convidar vocês a acompanharem essa série de vídeos que a gente está fazendo aqui da Serra Gaúcha em uma playlist e vamos deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Esperamos vocês no próximo vídeo.